E a outra questão que a minha advogada me passou e que muito, muito me entristeceu, até por isso que eu vim aqui sentar conversar com vocês, que quando as coisas me geram um sentimento ruim, eu busco o colo de Deus pra me acolher. Nada melhor do que a natureza, né? Um gramadão, uma sombrinha, umas árvores e barulhinhos de pássaro pra dar uma tranquilizada na alma. Aquela juíza na primeira audiência que eu fui, que nos humilhou, desrespeitou e maltratou, eu não consigo entrar com processo no Tribunal Europeu do Direito do Homem contra ela, porque eu assinei um acordo ao final dessa maldita audiência, mas a qual eu fui coagida. Eu tive uma crise de ansiedade, precisei me organizar física e mentalmente, e eu assinava ali até a minha sentença de morte, se alguém me desse. Porque eu estava completamente abduzida pelo...